Se você está pensando em comprar um lindo cooktop 5 boca em inox, esse vídeo aqui foi feito especialmente para você. Já que a gente aqui separou os 5 melhores cooktops 5 boca em inox para a sua casa. Então bora conferir essas 5 maravilhas. Mas antes, não esquece de deixar aquele like maroto que ajuda demais aqui o canal e confere a subscrição aí embaixo. Conferiu a subscrição? Então bora ver o primeiro cooktop de inox. O primeiro cooktop de inox é um cooktop a gás 5 bocas em inox Bivolt da marca Electrolux. Além de ser um cooktop muito bonito, ele tem alto desempenho em sua cozinha. Desenvolvido com mesa em inox, um material resistente que garante maior durabilidade do produto. Além aí de deixar sua cozinha muito mais bonita e elegante. Os traps, as bocas são em ferro fundido, contendo sofisticação e durabilidade para a sua cozinha. Além disso, para facilitar a sua vida, esse cooktop de inox tem botões removíveis, que vai facilitar aí na hora da limpeza. Além disso, os queimadores são selados, o que dificulta a concentração de sujeira nos queimadores. E para uma melhor segurança sua e de toda a sua família, esse cooktop a gás da Electrolux em inox, ele tem válvula corta gás, que é um sistema que oferece maior segurança para você e sua família. Além disso, ele tem um painel frontal totalmente ergonômico, com maior segurança durante o manuseio. E a gente também não pode esquecer de falar aqui no alto desempenho, já que esse cooktop que foi desenvolvido com 5 queimadores potentes e com um sistema dual control, que permite que os queimadores sejam utilizados como auxiliar ou multi-chamas, garantindo assim uma agilidade no preparo das suas receitas. Além disso, a gente não pode esquecer que esse cooktop a gás da Electrolux, o modelo GF90X, ele consegue detalhar com exatidão os conceitos de beleza, garantindo assim uma qualidade no desempenho, tanto desse cooktop, quanto embelezando aí a sua cozinha. Esse modelo conta com uma bela mesa em material inox, resistente e rígida. A estrutura dele funciona em alta capacidade e desenvolvida com os materiais de qualidade. Alguns pontos positivos desse cooktop a gás 5 boca inox da Electrolux. Ele tem um sistema dual control, exatidão nos detalhes, revestimento, resistência, vida útil duradouro, queimadores potente, alto desempenho e um design sofisticado que vai dar aquele destaque a mais aí na sua cozinha. E se você estiver pensando em comprar esse cooktop a gás modelo GF90X 5 boca em inox Bivolt, já que você pode ligar aí tanto no 110 quanto no 220 volts da marca Electrolux, você vai pagar na faixa de R$2.999 por esse lindo cooktop a gás para desfrutar dessa maravilha aí na sua cozinha. E para te ajudar ainda mais, vou deixar o link desse cooktop aqui embaixo na descrição do vídeo, além é claro dos outros 4 cooktops que a gente vai ver no decorrer desse vídeo aqui. Então, se caso você se interessar por algum desses lindos cooktops, é só conferir o link aqui embaixo na descrição do vídeo que você vai poder ir lá no site da Amazon e comprar ele e utilizar aí na sua cozinha. Eu tenho certeza que você vai adorar esses lindos cooktop de inox. Combinado? Então vamos para o nosso segundo cooktop. O segundo cooktop da nossa lista aqui é um cooktop modelo GF75X, também a gás, com 5 queimadores inox Bivolt, também da marca Electrolux. Esse cooktop aqui, ele tem uma potência sem igual, já que ele conta com tripa chama e é potente e permite maior rapidez nos preparos dos seus alimentos. Acendimento super automático, rápida, com rápida ignição, facilidade no uso e muito mais segurança no manuseio do cooktop, tanto para você quanto para toda a sua família. Além disso, esse cooktop inox tem queimadores selados. Os 5 queimadores são selados, dificultando a concentração de sujeira, o que vai permitir aí uma vida longa ao equipamento, e ainda mais, ele tem saída de gás diretamente para os queimadores. E uma coisa que chama bastante atenção nesse cooktop é o design sofisticado que ele possui. Além disso, ele possui traps, que são as bocas em ferro fundidos, muito robusto, com sofisticação, dando aquele design inovador para a sua cozinha. Ele também tem um painel frontal ergonômico,
confortável e principalmente fácil de limpar. Além disso, esse cooktop de inox da Electrolux modelo GF75XHS Inox tem um modelo prático, inovador e chamativo, trazendo aí um conceito diferente de sustentabilidade e uma experiência única para você na sua cozinha. Alguns pontos positivos que a gente tem que falar desse lindo cooktop. Ele é um modelo imponente, tem chama tripa, queimadores selados, painel frontal centralizado de fácil limpeza, revestimento durável, alto desempenho e é lógico, ele é bivolt. Você pode ligar ele tanto no 110 quanto no 220 volts. E se você estiver pensando em comprar esse cooktop da Electrolux modelo GF75XHS com 5 queimadores inox, você vai pagar na faixa aí de R$ 1.300 para ter essa belezinha aí na sua cozinha. E é claro, o link está aqui embaixo na descrição do vídeo. O terceiro cooktop da nossa lista aqui é o cooktop de inox da marca Tramontina, também com 5 bocas. Se você quer dar aquele upgrade na sua cozinha, esse cooktop aqui vai te ajudar demais, já que ele foi feito para decorar ou redecorar a sua cozinha, com uma visão de estética bem apurada e atual, já que esse cooktop de inox, o New Penta da Tramontina, ele tem uma maior simetria dos detalhes, melhor incorporado e sofisticado, dando aquele brilho e aquele design único aí no ambiente da sua cozinha. Já que ele tem um design diferenciado, esse modelo proporciona maior estilo e também, lógico, segurança para a sua cozinha. Já que ele conta com botões em baquelete, um material que traz um tom charmoso para esse eletrodoméstico. Mas é claro, garantindo uma maior segurança para você e toda a sua família na hora que você estiver preparando as suas receitas. Já que esse botão de baquelete, ele foi desenvolvido para facilitar a sua vida, não aquecendo e resistindo ao calor, evitando assim que você queime os seus dedos na hora que tiver que manusear os botões ali no preparo dos seus alimentos. Um diferencial desse cooktop de inox da Tramontina é o super acendimento automático. E os 5 queimadores da linha Prime garantem maior praticidade e agilidade no cozimento dos alimentos. Os traps, né, as bocas são em ferro fundido com acendimento super automático. E para acender, basta pressionar o botão e girar para que a chama apareça de um modo fácil, prático e, claro, muito seguro. E já que ele possui 5 queimadores, um desses queimadores é o que tem chama tripla. Dessa maneira você vai poder usar essa chama tripla para acelerar o cozimento daquelas refeições que você precisa ter um cozimento muito mais rápido. Um dos pontos positivos que a gente precisa ressaltar nesse lindo cooktop da Tramontina é a simetria nos detalhes, acabamento incorporado, botões em baquelete antitérmicos, aquecimento super automático, os 5 queimadores são da linha Prime, além de ter um design sofisticado e um modelo prático com um design inovador para a sua cozinha. E se você estiver pensando em comprar esse cooktop inox da Tramontina, você vai pagar na faixa de R$3.900 por ele, lembrando que o link está aqui embaixo na descrição do vídeo. O quarto cooktop da nossa lista aqui é o cooktop Penta Plus, também da Tramontina. O anterior que a gente viu era o New Penta e esse é o modelo Penta Plus. A gente já vai ver a diferença dele. Se você está pensando em comprar um cooktop que tenha bastante vantagens e funcionalidades, o cooktop Penta Plus pode ser a opção ideal para você. Sendo assim, um cooktop de inox da Tramontina que vai conseguir fazer você considerar mais ainda os conceitos de qualidade de um modelo de cooktop 5 bocas. Desenvolvido em material de aço acentinado, esse modelo se destaca ao unir beleza e resistência num único produto. Esse modelo, o Penta Plus da Tramontina, conta com uma excelente distribuição dos seus bocais, estrategicamente pensados, deixando o espaço central da mesa reservado para o potente queimador de tripla chama. Seus traps, as suas bocas são em ferro fundido, o que vai garantir maior sustentação e suporte necessário para impedir que as panelas escorreguem com facilidade. E é lógico, dando uma vida útil a mais para esse lindo cooktop. Além disso,
Ele pode ser instalado no modo depurador ou exaustor. E ele também conta com 4 velocidades de funcionamento que, quando instalado em ambiente de até 22 metros quadrados, garante a troca do ar 12 vezes em apenas 1 hora. Além disso, esse cooktop aqui conta com um time de 5 minutos para todos os tipos de velocidade. E a gente também não pode esquecer de falar da qualidade exclusiva que esse produto traz, já que ele é aí uma marca conhecida, sendo uma marca Tramontina. Além, é claro, de ser bivolt, você pode ligar ele tanto no 110 quanto no 220 volts. E uma das coisas que me chamou bastante atenção nesse cooktop aqui é a parte de segurança dele. Esse cooktop, ele dispõe de um sistema de segurança que interrompe automaticamente o abastecimento do gás. Então vamos supor que você deixou a comida sua preparando lá e, por algum motivo, uma rajada de vento veio e apagou o fogo de um dos seus queimadores. Esse sistema de segurança interrompe automaticamente o abastecimento do gás daquele queimador que se apagou, garantindo aí segurança para você, sua casa e toda a sua família. Isso foi uma das coisas aí que chamou bastante atenção para esse cooktop, o Penta Plus da Tramontina. Além disso, se você estiver ali tentando acender os botões, acender os queimadores e você não conseguir, ele também vai entrar esse sistema de segurança, evitando que você desperdice gás no seu ambiente, o que pode ocasionar até numa explosão e uma queimadura aí para você. Então, esse cooktop aqui, ele consegue te proteger, sendo um dos cooktops com maior proteção e segurança para você e toda a sua família. Além disso, esse Penta Plus conta com botões em baquelete, um material muito mais resistente ao calor, evitando assim que você se queime na hora de manusear ele. Alguns pontos positivos que a gente não pode esquecer de falar desse cooktop aqui é o material em aço acetinado, excelente distribuição dos bocais, a chama tripper, que também é muito importante, os traps em ferro fundido, o sistema de segurança que a gente acabou de ver ali, que consegue cortar o gás para maior segurança e proteção de todos, botões em baquelete resistente ao calor e acabamento resistente com design inovador. Se você estiver pensando em comprar esse cooktop, o Penta Plus da Tramontina, você vai pagar na faixa de R$ 3.600 por esse lindo cooktop. Lembrando, é caro, da máxima segurança e eficiência que ele traz para você. E é lógico, o link se encontra aqui embaixo na descrição do vídeo. O último cooktop inox na nossa lista aqui é o cooktop da Midia, de 5 bocas. Esse cooktop de inox tem grades de ferro fundido, dando maior resistência e proporcionando maior firmeza para as panelas. E além disso, uma extra segurança. Essa extra segurança é um sensor que faz com que o aparelho desligue automaticamente quando uma panela é removida da superfície ou, se caso, a panela cair no chão. Caso você tenha alguém aí que seja, assim como eu, meio desastrado, ou até mesmo caso você retire a panela do fogo e esqueça de desligar a chama. Esse sensor vai agir ali o mais rápido possível, desligando automaticamente para evitar desperdício de gás e, lógico, acidentes. Além disso, ela tem uma mesa em inox e super potência, com chama tripla e queimadores de tripla chama, indicado para o uso de panelas grandes com 9 níveis de potência. Além disso, é a primeira conversão para gás natural dentro do período de garantia. Além disso, essa mega chama ela tem 3.000 watts de potência, o que vai dar aquele boom no preparo das suas refeições. A gente também não pode esquecer de falar aqui do acendimento super automático, que vai dar muito mais praticidade. E para você fazer esse super acendimento, basta apenas pressionar e girar o botão para que ele libere o gás e ligue a chama. Além disso, uma coisa que eu gosto muito nos cooktops e também em fogões, são os botões removíveis, o que facilita aí a limpeza para a gente. Alguns pontos positivos desse cooktop aqui da Midia, que a gente não pode esquecer de falar. O material dele é em aço inoxidável, ele tem grades de ferro fundido com maior resistência, segurança, já que ele tem uma extra segurança, que é o sensor ali que consegue desligar automaticamente quando uma panela é removida da superfície, mesa em inox e chama tripla de 3.000 watts, que vai garantir aí
uma maior potência no preparo das suas refeições, no preparo aí dos seus alimentos. Além, é claro, de acendimento super automático e botões removíveis. Além disso, ele também conta com queimadores de alto rendimento e as suas grades de ferro fundido oferecem maior resistência e segurança no preparo dos seus alimentos. Se você está procurando um cooktop a gás de 5 bocas que tenha potência e um design elegante para a sua cozinha, eu tenho certeza que esse cooktop a gás inox da Midia é ideal para você, trazendo maior sofisticação daquele acabamento inox e, lógico, com conforto e segurança para a sua cozinha. E se você estiver pensando em comprar esse cooktop de inox da Midia 5 bocas, você vai pagar na faixa de R$1.200 por ele, sendo assim o cooktop mais barato dessa nossa lista aqui de hoje. E é claro, o link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Então, se caso você se interessar por qualquer um desses lindos cooktop de inox, é só conferir o link na descrição do vídeo, na ordem que aparece no vídeo. Combinado? E aí, curtiu o nosso vídeo de hoje? Agora você já sabe quais são os 5 melhores cooktop em inox, 5 bocas para deixar a sua cozinha, a sua casa muito mais elegante, claro, com segurança e praticidade. Não esquece de deixar aquele like maroto que ajuda demais o canal, confere a sua inscrição aí embaixo. E deixe um comentário aqui embaixo qual que é o cooktop que você mais gostou da nossa lista aqui. Eu quero saber muito a sua opinião. E um recadinho rápido aqui para passar para vocês. Se você quiser ajudar a gente aqui do Mundo Fácil com apenas R$1,99 por mês, você consegue ajudar a gente aqui do canal sendo um membro. Além, é claro, de ganhar alguns benefícios, com apenas R$1,99 por mês, você ajuda a gente aqui do Mundo Fácil na criação de mais conteúdo, elaboração de projetos e muito mais reviews pensados especialmente para você. Eu tenho certeza que R$1,99 por mês não vai atrapalhar em nada você, mas vai ajudar muita gente aqui do Mundo Fácil. Combinado? Então, dá uma clicadinha aqui no Seja Membro, que eu espero você lá. Combinado? Vou ficando por aqui, vou deixar mais dois vídeos de review para você continuar assistindo nosso canal de review. E eu espero você de volta no próximo review. Forte abraço e vamos dar aquele upgrade aí na sua cozinha.